Nós hoje vamos usar alguns alimentos ricos em beta-caroteno, que são principalmente as frutas e vegetais alaranjados e os vegetais verdes escuros, como pêssego, a cenoura, o damasco e a rúcula. Vamos também usar alimentos ricos em vitamina C, que vão potencializar esse efeito da vitamina A, que são o abacaxi e o limão. E também é interessante o uso de algumas oleaginosas, umas castanhas que são ricas em vitamina E, para também potencializar esse efeito do bronzeamento. Então nós vamos usar um pedacinho pequeno de cenoura, que dá em torno de 30 gramas de cenoura, 3 damascos e em torno de 50 gramas ou uma unidade de pêssego e 200 ml de água. Fica o damasco. O nosso próximo suco será de abacaxi, rúcula, uma combinação perfeita. Além disso, a água de coco, ela evita a desidratação. É importante o organismo estar bem hidratado para ajudar na ativação de alguns nutrientes nessas reações metabólicas do bronzeamento. Vamos lá? 200 ml de água de coco, em torno de 50 gramas de abacaxi, e um punhadinho de rúcula. Bonito, né? O suco da batata doce crua, ela combina muito bem com o limão ou com o maracujá. Gosto de utilizar a batata doce para o bronzeamento porque é rica em beta-caroteno e tem um baixo índice glicêmico. Para potencializar o efeito do bronzeado, é interessante o consumo desses alimentos em torno de 4 a 5 dias antes da exposição ao sol.